Sou a mão que puxa, não aquela que arrasta. Sou o braço que ampara, não aquele que ordena. Sou o olhar que convida, não aquele que ameaça. Sou o corpo que abraça, não o que se quer impor ou personificar o abraço. Sou o pequeno pirilampo, não o farol da escuridão. Sou apenas uma obreira, não a velha mestra. Sou a incógnita formiga, não a imponente rainha. Sou somente a papoila, não o frondoso carvalho que abriga sob a sua cova. Sou o soldadinho de barro, não o forte soldadaço. Sou unicamente uma seta, não o trilho do caminho. Sou homem que ama, não o rosto do amor. Sou marca de imperfeição, não sinal de santidade. E tu, sabes quem és? Sei que és disciplina, és rigor matemático, objetividade e organização. És clara em competência, atleta que planifica e atinge os resultados, um vencedor de metas. Mas eu não sou assim, e disso sei muito pouco. Sou corrente desgovernada, que leva e é arrastada. Sou o que vai ao lado, ou atrás empurrando. Sou companheiro e lema. Obrigado por me ajudares a acreditar serenamente no poder do sentimento, na certeza que o afeto também me torna imortal. Obrigado, pois assim sempre serei mais coração de um pulmão. Deixa o teu desconforto a segurança garantida de tão restrito canteiro onde és rei soberano, incontestado e idolatrado, pois de tal território fortificado e separado és o humilde servo e o poderoso Senhor. Se por vezes a arrogância, a sobressaria do poder toma o lugar de primazia nesse teu mundo fechado, fazendo-te crer convictamente tudo teres e tudo poderes, tantas e tantas são as vezes em que depressiva insatisfação toma a tua razão e teu coração. Sobe a montanha mais alta para daí poderes observar toda a terra que se estende na diversidade e imensidão. E aí poderás finalmente entender que o que pensas ser tua pobreza é a fortuna de muitos outros. O que tomas por penúria é o tesouro de todo um povo.